Bem-vindos ao jogo da última curva entre a DDS Madeira e o Casas de Reino. Vamos agora passar à apresentação das equipas. Welcome to the European Tournament in the DDS Madeira and Casas de Reino. We will now introduce the teams. Casas de Reino, number 4, Emily Lenon. 5, Nastia Casas. 6, Sara da Sul. 9, Marina Monteiro. 18, Maria Capresa. 21, Captain Jessica Lisson. 22, Catarina Kuchovic. 23, Valeria Kuchovic. 25, Vitória Sousa. And 99, Emily Yoris. The coach, Frederic Dussard. Assistant coach, Benoit Mackens. E agora passamos à apresentação da equipa de casa, da DDS Madeira. Com o número 4, o capitão Guilherme Moreira. 5, Catarina Neves. 7, Nicolau Quaresma. 10, João Lopes. 13, Márcio Paulo. 17, Ariane Cid. 20, Emílio Freire. 23, Cristal Freitman. 28, Magdalena Zaitala. 31, Letícia Vieira. 99, Letícia Cruz. O treinador, André Martins. Treinador adjunto, Francisco Ferreira.
Senhoras e senhores, vamos agora fazer sortear a camisola de jogo da nossa visitante da Ana Mamãe, Ana Vitorino. Temos comigo a Margarida, temos aí tudo. E a Cláudia, neste saco, tem a senha com o número de todos os presentes.